Olha as coisinhas que prepara. Ixi, meu Deus, vocês estão muito chique demais. Olha. Vai ser tudo. Que delícia. Ixi, meu Deus do céu. Mulheres estão sendo... Não, diga aí, as mulheres estão sendo muito bem tratadas, não é? Diga aí. Não tá... Embora, não. É daí. Isso. Eita. Gente. Como é doido, né? Há um dia desse a gente jamais poderia se encontrar, né? Verdade. Diga aí. Que coisa mais aleatória é isso? Olha, Tipo, eu fico sem palavra pra te falar. você tem noção que eu poderia passar minha vida toda sem ter lhe conhecido? Sim, E sim. tipo, sabe? É tão louco isso, sabe? É tão doido você tá aqui. Sim, coisa de Deus. Foi Não é? Deus, foi Deus. E a gente no meio de uma fogueira. Pô, a gente não conhecia você na infância, não conhecia você na adolescência. E aqui do nada estamos. Conheço você agora, Yara. Ah, já é uma pessoa que eu sei que eu vou carregar pra vida, né? Se eu estiver lá pro São Paulo, Opa, a casa se eu precisar dormir na sua A casa, casa é sua. sério, De coração. é meu. De coração. Mesmo se, vem cá, mesmo se algum dia eu não tiver mais famoso, eu Oxe, posso- com certeza. de verdade, foi uma Yara. amizade de coração pra sempre. E gratidão pelo carinho, pelo respeito que você Que tá tendo massa. por todos nós. Diga aí. Mas... Tá bonito, tá leve, tá gostoso. Gostoso. Agradeça se acaso tiver alguém que você gostaria que estivesse sempre com você, na rua, na chuva, na fazenda, ou uma casinha de salteira. Deixa passar e não há de outro dia, meu olhar surgia nas contadas estrelas perdidas no mar, pra chover de emoção toda já. No meu tempo, né, amor? Passe mais não pela fogueira não, viu? Eita! Eu adorei a orelha, tá tudo certo? Maravilhosa. Linda morena, fruta de vez temporana, caldo de cana caiana, vou lhe desfrutar. Morena tropicana, eu quero seu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero seu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero seu sabor. Oi, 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 oi. Às vezes no silêncio da noite. Ai, que linda. Coreografia. Eu fico imaginando nós dois. Eu fico aqui sonhando. Canta, ajuda aí. Juntando o antes e o agora e o depois. Porque você me ajuda que eu tô rouca, caralho. Gritei muito no colo do Gogobá. Desculpa. Porque você não cola em mim. Tô me sentindo muito sozinho. Não sou pra você mais ninguém. É que o carinho às vezes cai bem. Eu tenho os meus desejos e planos secretos. Só abro quando a gente gosta, é claro que a gente cuida. Fala que me ama, só quer da boca pra fora. Ou você me engana, ou não está madura. Yeah, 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 yeah. Onde está você agora? Aqui, meus amores, ó, do ladinho. Fala que me ama, só quer da boca pra fora. Dá uma vontadezinha de estar aqui, eu sei que Ou dá. você me engana, Não minta, não.
É um filme. Do nada tudo muda. Mas besta, você tá aqui. Dá pra sentir.